que ter segurança. A balada tem que ter segurança. Restaurante tem que ter confiança. A produção no campo também tem que ter responsa. O filé não pode desmatar. O café não pode desmatar. Não, não pode desmatar. Mesmo consumindo, você pode preservar. O Código Florestal faz parte da sua vida. Tome conta.